O meu cupido é gari, só me traz lixo, lixo, você é prova disso. Hoje é você quem tá sofrendo, amor. Hoje sou eu quem não te quer. O meu coração já tem um novo amor. Você pode fazer o que quiser. Você foi o culpado desse amor. Como é, amigo? Sinto uma cruz que carrego bastante pesada. Melhor terminar, cada um por si. O ponto final, às vezes é o começo e não o fim. Seu pintinho bem pretinho, Eu não acredito não, Charles. cabe aqui na minha mão.